Bye. Oh. Mais um sabor e arte com vocês. Sabor. sabor e arte não é sabor e arte hoje, sabe onde a gente tá? No Criando Ideias! Então, hoje, como a gente tá, aí vocês podem perceber que a gente tá fazendo a troca de programas e hoje a minha missão foi vir aqui gravar o programa da Estela. E vou confessar para vocês que eu não sei costurar. <laughs> eu não sei costurar, vou contar! Então! Eu vou mostrar para vocês o que um pouco que eu sei fazer. Espero que vocês gostem. A Estela até fez uma tentativa de me ensinar a costurar, mas na tentativa não valeu, porque eu não consegui costurar. A verinha tá costurando. Atenção, ah! pisa menos, louca. Ai, ah, é que Agora só me fala, será que ela vai conseguir gravar o programa? Olá. Oh. Ah, mas costurei. ficou retinho, ficou parecendo o caminho oh. do bêbado. Olha lá, ó, ficou bom. Ó, oh, costurei, viu? Ah, ficou legal. Eu fiz um desenho aqui, mostra o desenho, ó. Oh, Era rei, pra tô... ela seguir o desenho. Onde Nossa. ela foi parar? Era pra ela fazer essa curva e ela <laughs> desceu reto. É, não, já falei que eu não vou dar conta de costurar. Ó, <laughs> oh, então vou mostrar pra vocês o que eu fiz. E quando a gente faz qualquer coisa nessa vida, a gente tem que colocar carinho e amor. Então, eu fiz essa fraldinha aqui. É claro que a Estela me orientou muito. Olha que bonitinha que ficou. E quando você faz alguma coisa, você tem que fazer para quem você ama. Então, eu, eu acho que quando esse programa for ao ar, eu acho que eu já vou ser, vó, né? Que minha, minha neta tá para chegar. Então, aqui eu fiz uma fraldinha, Cada pontinho que eu coloquei aqui, cada coisinha que eu fiz aqui. Eu coloquei muito carinho. Então é uma fraldinha que vocês podem fazer em casa. Esse aqui é uma coisa para bem precipitante para quem tá iniciando, como eu. É, vocês sabem que meu ramo é comida, né? Não é costura. Então, ó, pode vocês podem estar fazendo uma fraldinha. O que que nós vamos? O Leandro vai pegar aqui, ó. Aqui eu fiz um pontinho também, ó, um pontinho de é... Ah, ponto de crochê, como é que chama esse ponto aqui, Estela? Ponto baixo, né? Não, não conhece, a Estela não faz crochê. Então, eu fiz esse pontinho aqui, que é bem bonitinho, bem fácil de fazer. Aí, depois aqui, eu fiz aquele, esse pontinho corrente, que é aqui, ó. Depois o pontinho atrás. E esse daqui, é, quando arremata. Estela, como chama esse pontinho aqui? Esse esse é o caseado. É o caseado. É, então eu fiz esse caseadinho gente eu aprendi isso eu já sabia bordar há muito tempo atrás quando meu filho era pequeno eu frequentava ah, os clubes de mães aí que tinham os bordados eu sabia bordar então eu lembrava alguma coisa eu bordei uma manta para minha neta é, se tiver pronta eu vou pedir até para tirar uma foto para sabina colocar mas eu, eu não tá pronta ainda minha amiga tá, tá montando para mim eu bordei pontinho por pontinho e esse aqui eu fiz para vocês Espero que vocês gostem, espero que vocês aprendam. Então, nós vamos chamar os patrocinadores, e eu queria dizer que esse, essa fraldinha aqui, ó, ela é da. Eu, eu adorei essa fraldinha, ela é da Novo Horizonte, ó. E é a linha clara, não pode dizer que é do ponto da costura. E a Novo Horizonte queria mandar um beijo muito especial pra Thiem, que a Thiem é uma pessoa maravilhosa que atende a gente, em nota mil. Então nós já voltamos aqui do Criando Ideias, trazendo. Uma novidade para vocês, a Vera costurando. Da costura: tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas, máquinas de costura e bordado, tintas, pincéis, madeiras, isopor pluma e aviamentos em geral, cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer, Rua Flamingos 550, fone 3055 2035, 3055 2036. Voltamos. É, para quem ligou a televisão agora, onde eu estou, estou aqui invadindo o ateliê da Estela, no Criando Ideias. É numa manhã linda aqui, tá? Um sol lindo, eu nunca gravo durante o dia. E aqui a gente, o ateliê dela, dá para você ver assim, um, o, o céu lá fora, tá bem bonito. Então a Estela pediu para eu apresentar aqui a máquina, a Jack, Prazer Jack, Vera, Vera Jack. <laughs> Ela me ensinou nessa máquina. Depois, põe aí, Sabrina, o vídeo que eu fiquei enlouquecida com essa máquina. Aí, já melhorou. Já, já melhorei. Tudo, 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 e o melhorou. outro. E... E... Ah, é! E... Isso, tira o pé, filha. Deixa eu diminuir aqui. Isso daqui não é arsônica. Deixa eu diminuir. Vai, seis. Deixei bem fraquinha. Vai. Aí, Olha, agora eu assim. já tô melhor, gente, é, porque tá, eu já sofri. Tá. Olha lá. Ah, que delícia. Uhum. Aí vai virar. Ah, bonitinho. Belecinha. Agora eu vou cortar. Esse baile tá uma uva. Girou de eu. <laughs> a bombum pra cima, ó, a bombom pra baixo. Não sei, ó. A bombom não sei. Ó, oh, o, o sonho da Estela diz que é, é o Rio de Janeiro. Dançar, dançar um o baile, baile funk. funk. Uhul, uh, uh, é nóis! Eu sei que ela faz muita propaganda lá do Benjamin, então eu queria mandar um abraço pro Benjamin, que eu sei que tem um monte de máquinas é, é daqui, né, do, de Santa Catarina, né, Estela, de Florianópolis, é isso. isso? É, então a Estela é, faz muita propaganda dessas máquinas, e eu acho que deve ser maravilhosa essas máquinas, e eu vou fazer aqui um desafio, eu vou aprender a costurar em 2018, tá bom, Estela? Espero que você vai, ela disse que vai me ensinar, então eu vou gravar um programa... Com ela, em 2018, eu costurando, tá bom? Fechou. Combinado, Estela? Eu tô com a assistente aqui, ó. Ela tá aqui do meu lado me ajudando, ó. <laughs> Porque sem ela não saía esse programa, viu, gente? Então, antes de eu começar a ensinar vocês, que é bem rapidinho, eu vou contar uma historinha pra vocês. É, há muito tempo atrás, eu queria... É, achei bem bacana fazer essa troca de programas. E eu passei essa ideia pro nosso diretor, pro Alexandre. E ele adorou a ideia e acatou a ideia, então nós estamos fazendo aí a troca de programas. E eu pensava assim, gente, ai Deus que me ajude que eu caia com uma coisa que eu saiba fazer. Então eu pensei, se eu for na Edna, né, acho que eu sei entrevistar, se eu for no Felipe também acho que eu sei. Nascidinha também eu acho um pouquinho complicado de religião, mas também eu falei, a gente pode abordar um assunto e pode estar tá entrevistando um padre e pode ter uma... Uma curiosidade que você sabe, que você quer saber de religião, então comecei a pensar o que, que eu poderia. Daí pensei, é, os outros programas de moda também. A gente, eu falei, acho que eu daria conta. Aí eu falava, gente, mas se eu cair com a Estela, eu não sei costurar, o que, que eu vou fazer? Foi sorteado, é, é, nem nós que fizemos o sorteio, foi a Lilia lá na TV, a nossa secretária, e eu caí aqui com a Estela. Mas eu acho que, que tem tudo tem um porquê nessa vida, né? Então, por que, que eu quero começar a contar a história da Estela? Hoje o programa vai ser mais de falar do que de, de ensinar. <laughs> então, há muito tempo atrás eu tinha, a Estela gravava os meus programas no, no, no famoso DVD. Então, eu, eu ela gravava todos os meus programas e a gente vinha aqui, ficava ali na sala em altas conversas, né? Isso muito tempo atrás, que o programa da Estela tem mais que cinco seis? Nove anos, já tem o programa da Estela. Então nove anos atrás eu vinha muito aqui, a gente conversava e tal, me mandava presente, me mandava chinelinho, a gente amigas até hoje. E daí a Estela falou para mim Vera, eu tenho muita vontade de fazer um programa na televisão. Eu falei então vamos fazer. Aí ela falou, eu falei faça um projeto, eu vou mandar para Alexandre e daí você pode começar a, a gravar se assim ele quiser. Ela fez um projeto, mandou para o Alexandre e o Alexandre aceitou o projeto, há nove anos atrás. Aí eu fui com ela como diretora, que eu não sabia nada, mas fui ajudá-la. Aí o primeiro programa que nós gravamos era numa loja de cozinha, que daí eu fui, arrumei a loja para ela, eu fui assessora dela, viu? É, fui arrumei a loja para ela, uma loja de cozinha que tinha ali na Praça Mauá. Aí fomos lá, gravamos o programa, não deu para aproveitar o primeiro programa, ficou péssimo o piloto. A perna tremeu mais. <laughs> é. Aí tá bom. Daí depois nós fomos para eu arrumei para ela o outro, lá no Israel Móveis, que ele tinha uma, uma loja lá na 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 Condor, lá em cima, lá, lá lá perto da já da Avenida Maracanã. Aí ela começou a gravar lá. E eu com Conseguia assim, acompanhar elas nos primeiros programas. E assim foi. E hoje é nove anos, e eu tenho um desafio aqui. agora, ela tem um monte de seguidores. Eu queria um pouco pra mim, não dá pra vocês me seguir, não. Gente, eu só tenho que agradecer ela aqui, viu? Tudo é... começou, foi culpa dela. Então, Cu... vocês me seguem aí, ó. Por vocês... Favor, vocês começam a assistir o sabor e arte, porque se não fosse ela, não teria criado ideia. É, então vocês me seguem aí, ó. Vocês vão lá, é todo mundo que gosta de costurar gosta de cozinhar. Então eu quero roubar um pouco aí do, do, dos freguês né? Estela e passar. Põe aí ó, meu as minhas páginas aqui, ó, do Facebook, para vocês acompanharem, quem tá no Criando Ideias, que eu também tenho que fazer minha propaganda aqui, né? Você acha que eu vim aqui só aprender Sabor a costurar? Arte. Sabor e arte, que eu amo, que eu estou há 12 anos lá é, na TV Paraná, queria mandar um beijão. E agora sabe o que nós vamos fazer? Nós vamos costurar, né? A gente já que não pode cozinhar, costurar, <laughs> gente. Eu adorei fazer isso aqui. É, é, parece que é brincar de casinha, sabe? Eu gostei bastante. Então, primeiro Primeiro, vocês vão ter isso aqui. Que a Estela tá aqui, ó. Isso aqui chama termocolante. Isso aqui você encontra lá no ponto da costura. É, lá eu vi que o rolinho é menor. Que é o rolo da Estela, tudo é maior, né? Porque ela faz muito. Então, você que tá iniciando, você vai primeiro comprar um termocolante desse aqui lá no ponto da costura. Aí depois você vai lá na no Novo Horizonte. Compra uns retalinhos assim, ó. Aqui eu fiz de vários jeitinhos, depois vocês vão ver. Você pega tudo assim, tem que ornar, <laughs> tem que tudo combinar. Então eu não tinha feito nenhum de amarelinho, então vou fazer um de amarelinho. Então aqui é um varalzinho, então aqui estão as roupinhas, ó. Aí a Estelinha me me, me ensinou que é avesso com avesso do tecido. Então, você vai pegar o avesso do tecido. Tá pegando aí, Leandro? Ó, avesso com avesso. Então, aqui nós vamos colocar, ó. Então, vou pedir pra Estelinha ali, ela tá ali, a minha assistente. Ela vai passar aqui pra nós. Então, é bem fácil. Agora você vai passar o ferro aqui no avesso com avesso, tá? Gente, eu tô adorando aqui no programa da Estela. E eu queria mostrar aqui um pouquinho do ateliê, mas ela tá indo pra uma feira. Em Florianópolis, Porto Estela, Alegre. Porto Alegre. Então, é, vocês que estão seguindo aí o programa da Estela, eu acho que quando já passar esse programa, a feira já deve ter ido, né? Já deve ter acontecido. Mas que vocês vão lá no estande da Estela. Ano é. que vem eu vou estar muitas... É, então vocês acompanham aí com a Estela sempre tá nas feiras. Eu sei que quando chega lá, diz que tem quase 400 pessoas esperando ela. E eu aqui, né, gente? Eu preciso de seguidor também. <laughs> então, diz que ela chega uma festa, ela tem, a Estela tem até seguidores internacionais. Acredite se vocês quiserem. Eu então. Tenho uma aluna no Japão. É, eu tenho uma aluna no Japão. Ela é emitida ou não, né? E eu que pus ela aqui na TV e ela tá nesse <laughs> sucesso, gente. Então a Estela tem uma, uma, a, um monte de seguidores. Então, vocês acompanhem lá a página da Estela, é, no Facebook, que sempre ela está falando e quando ela grava o programa, aonde ela está? Ela se, sempre está em monte de feira. Esse ano eu sei que ela foi para Limeira, foi para São Paulo, foi para onde mais Curitiba. Estela. Curitiba. Então, ela tem lá um ateliê chamando Criando Ideias. Gente, ó, eu queria agradecer. Tanta gente, eu, eu, para eu fazer esse programa, gente, eu fui atrás de tanta gente. É que a Estela é muito ocupada, então eu não quis ficar incomodando toda hora. Mas eu queria agradecer a Ângela, da Associação das Damas, que me ajudou um monte, que me ajudou a fazer esse, essa beirinha aqui, é o que eu lembrava, daí ela me relembrou. A Luana, que me ajudou com os riscos, porque eu, eu não conseguia nem tirar de mapa, gente, quando era criança, daí dá uma tremedeira. Então, todo mundo deu uma mãozinha pra mim. Mas eu queria, em especial, mandar um beijo pra Associação das Damas, onde eu sou presidente, que é aqui pertinho. E lá também as meninas fazem isso aqui, ó. Melhor que eu, tá? Primeiro, o que, que nós vamos fazer? É, ó, fez essa colinha aqui, é, avesso com avesso. Olha o desenho, gente, que eu fiz. Cola aí, gente. Não tá perfeito. <laughs> ó, avesso com avesso. Agora nós vamos cortar. Aí a Estela passou, daí você tem que ter um ferrinho pra passar, tá? Lá no ponto da costura tem. Lá no ponto da costura tem. Eu comprei um ferrinho, lá no ponto da costura também tem. É, um ferrinho pequenininho, sabe? E foi é. para isso mesmo. Lá tem a tábua. Ó, então lá no ponto da costura você encontra o ferro, a tábua. E, e lá você tem aquele ferrinho portátil, sabe? Aquele pequenininho que você às vezes não quer deixar. É, no ateliê ou quem como eu que não tenho ateliê eu deixo lá na minha sala e eu tô adorando eu gosto muito de cozinhar e eu tenho e eu gosto de desafio sabe só que de costurar gente não deu certo eu não consegui tá mas eu vou costurar e eu sabe por que eu não consegui <laughs> quando eu era criança a gente tinha tem a máquina da minha mãe até hoje lá em casa que foi herança quando era criança a minha mãe era professora, saía para dar aula e eu fui, fui mexer na máquina e fui colocar um, pa, um, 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 um papel, não, um tecido lá para costurar. E daí depois, era máquina antiga e na hora que eu voltei, aqui eu voltei a agulha em cima do, do dedo e furou. Nossa, foi horrível. Então eu tenho assim uma impressão bem ruim de máquina por causa disso. Então aí eu nunca mais peguei, sabe, CT? Eu tenho que fazer terapia agora para costurar. E agora, antes quando eu, eu, eu aprendi a costurar, era tudo no pedal. Agora é tudo elétrico, né? Tinha aquele negócio que eu tinha que fazer assim, ó, pedalar, né? Agora não precisa mais. Ó, daí vocês vão tirando aqui, ó, cortando direitinho no risco. Depois vocês vão é, é com a tesoura vocês vão arrumando, tá? As imperfeições. O meu desenho não tá aquelas coisas? Mas o bonito é isso, gente. É, é, é você. Você não sabe tudo nessa vida, né? Então, o bonito é isso. Você fazendo as coisas. E, e tudo você vai aprender. Eu, com 53 anos, estou aí, ó. Ó, já tá aqui cortado. Daí aqui vocês podem brincar do jeito que vocês quiserem. Quiserem colocar mais pra baixo. Eu não quis colocar de canto, porque essa daqui eu fiz um pouquinho maior. É, aí você faz o meio da fralda pra não ficar torto, ó. Daí o meio, daí vai seguindo aqui, ó. É claro que se você for caprichoso lá na sua casa e que você é, quiser medir. Mas aqui, como tem uns quadradinhos, ó, pode contar dois quadradinhos, ó. Dois quadradinhos, ó. Ficou meio. Mas, como é um varalzinho, não precisa ser certinho, porque o varal na roupa não vai ser certinho. Então, pode ser um pouquinho mais para baixo, um pouquinho mais pra cima, que não tem problema. Agora, como que eu vou fazer isso aqui? É... Aí, ó, esse colantezinho aqui, ó, ele sai, ó. Olha, onde fui fazer minha unha, ó, pra vir aqui no programa com unha bonita, ó, estraguei tudo. É. Olha aqui, ó. O artesanato acaba com a unha. Tudo é. Que uma fase muito fácil. E falei, vou de unha bonita lá na estela, mas não deu certo. Pera aí, gente, muita calma nessa hora. Agora, nós vamos pegar e vamos grudar aqui, ó. Se você quiser passar o ferro pra ficar, eu acho que fica até melhor. Depois a gente passa o ferrinho. Aqui, ó, o outro. Ó, vocês têm que cuidar, porque eu, como eu não sabia, teve os um, falava, nossa, não saiu. É que esse colante aqui ele tem que ficar grudado, viu? É, só, ó, é dois. Esse aqui acho que não deu certo, Estela. Tem que passar mais. Ah, tá solta, soltando? Ele tá saindo inteiro. Ó, eu só vou esperar pra pôr o do meio ali, pra não ficar torto. Ai, ó. <laughs> daqui a pouco ela falou o dele. Ai, Estela, tô confusão. Soltou? Bebe Ó, esse daqui eu deixei aqui pra Ai, Jesus amado. Deixa eu pôr ele aqui já. Ó, gente, vai perdoando aí, Tá? Agora vocês fiquem aí com o intervalo e vocês vão dar um pulinho lá no Novo Horizonte, ver o que, que tem novidade e no ponto da costura. É, eu vou lá no ponto da costura, tem uma máquina lá que também a Estela tem aqui, que eles bordam. Esses dias eles bordaram todos os meus, é, minhas domas com meu nome. Nossa, ficou perfeito. A Patrícia que borda. Vou mandar um beijinho lá pro pessoal do ponto da costura. Da costura: tecidos, lãs, linhas, barbantes e agulhas, máquinas de costura e bordado, tintas, pincéis, madeiras, isopor pluma e aviamentos em geral, cursos crochê, patchwork, bordados em geral. Uma grande variedade de produtos de qualidade, os melhores preços e um ótimo atendimento. Venha nos conhecer, Rua Flamingos 550, fone 3055 2035, 3055 2036. Voltamos no ar, Criando Ideias, aqui um programa super gostoso, que eu invadi hoje aqui o ateliê da... É, posso dizer que é minha amiga mesmo, da Estela. É, vocês que ligaram a televisão agora, não se espante. <laughs> que bola que, que é isso? o é um programa da Estela com a Vera. Então, isso é uma inversão de programas, nós fizemos lá na TV Paraná, então foi uma troca de programas. É, eu acredito que está muito bacana, é muito legal. E assim, dizer que a gente... É uns desafios que a vida ensina pra gente, e a gente tem feito aí esse desafio e tem gostado bastante. Olha, meu companheiro, porque senão eu não enxergo. Então, eu vou mostrar pra vocês, antes, ó, é, vocês vão lá no ponto da costura. Olha, eu tô até com vergonha de mostrar minha caixinha de, de linha aqui. Ó, vocês vão comprar essa, essa linha, é, tem lá no ponto da costura de enlouquecer. para quem gosta de bordar lá, tem um monte de linhas. Então, aqui, como nós vamos usar a linha amarela, e eu quero mostrar para vocês que eu não terminei, porque nós temos um grupo da associação que é das bordadeiras, né? Então, eu queria mandar um beijo para minha amiga Fátima, que a gente sempre faz lá as quartas-feiras na casa dela. Então, a gente está aprendendo a bordar. Então, a gente depois toma um café gostoso, que ela faz sempre coisas maravilhosas. Então, eu vou pedir pro... Olha, tá até uma rotadinha aqui. Vou pedir para o Leandro bordar uh, desculpa mostrar. É, então, aí nesse desenho a gente pode aprender todos os pontos, né? Então, eu já sei alguns pontos desse. O último que eu aprendi foi esse aqui, ó. Um chama-se de. Opa, a máquina andou! <laughs> Bom é... é. Alguns chamam de Palestina, outros chamam de Picuru. Vê se o Leandro consegue pegar aqui pertinho. Ó. Então, depois aqui você pode aprender o ponto atrás. Tem um monte de pontos, não tem intimidades ainda com esses pontos. É, mas a gente está aprendendo. Eu abordei uma manta para minha neta, ficou linda, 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 linda. Ah, agora a Fátima tá montando para mim com patchwork, vai ficar bem bacana. Então, isso aqui. Hoje o bordado voltou, né? O bordado tá na, na moda, voltou o bordado aí. Então, estão fazendo bastante coisa. Os bordados misturados com patchwork, né, Estela? Tá, tem ficado Às lindo. As tá dominando o bordado agora. Né? É, então, voltou o bordado e é bem gostoso bordar. Então, que jeito que você vai tirar esse fio daqui? Eu comecei, eu fiz várias fraldinhas. Então, eu até vou pedir pra Estela pegar uma ali para mim. Estela, aquela primeira que eu fiz. Então, é, quando vocês forem fazer esse bordado, é, essa outra, essa fraldinha aqui, ó, que eu fiz, foi a primeira que a Estela me ensinou, ela, ela desfia, porque ela é muito fininha, então não, não dá legal, tem que ser essa de xadrezinho, que é novidade lá no Novo Horizonte, inclusive, se for um sucesso de venda, vendeu tudo, ó, então vocês não façam com essa aqui. Primeiro, eu comecei com dois fios aqui. Aí eu achei que ficou meio grosso. Então, com um fio só, que fica mais, mais bonitinho. Você quer mostrar esse? Ah, essa daqui tá uma belezura. Ó, essa aqui tá uma belezura. Mas essa daqui eu vou confessar que não fui eu que fiz. Eu não sei mentir, tá? Essa daqui foi a Ângela que fez para mim e me ensinou. Mandar um beijo pra Ângela, Ângela da Associação. Olha que lindo. Ela que fez, ela que ensina, ela que passou a beiradinha aqui pra mim. Então, a Helena também, todo mundo me, me ajudando aí. Acho que elas falam, Ai, vai, agora vai. Vai, tafarel. Ó, então vamos lá. Como que a gente faz a linha agora? Esse, o, A maneira certa de fazer é essa aqui, ó. Ó, você vai pegar o tanto. Outra coisa, gente. Não adianta fazer um fio muito grande, porque a linha desfia, fio de preguiçoso. Você tem que fazer um é um, um tanto eu, eu faço sempre assim ó não, não precisa ser maior que isso porque aqui que acontece a linha desfia e fica feio o trabalho e também fica cheio de nó nós vamos usar um fio só ah, ó agora a gente puxa o fio aqui ó um fio só eu fiz com fio, achei que ficou bonito. Agora vamos aqui. Que isso? é a. Essa agulha que... de seco. Mas daí, como é que faz? Tô brincando. Eu ia eu... Isso é agulha de boneca. Quando você costura uma uhum. perna na outra pra poder passar. Olha lá, assim. viu? Essa agulha aqui, ó. E ela essa, essa agulha aqui é a própria pra mim. Porque eu, pra eu enxergar a agulha, pra enfiar, eu vou até. Vamos ver, vamos ver se eu consigo, Estela. Peraí. Vem, senão eu te ensino a fazer é. o cego. É, vamos ver se é eu consigo aqui. Com muita sorte, você agora começa a rezar um Pai Nosso. Um terço. Um terço. Uma salve, rainha. Ó, tá vendo? Eu não consigo, eu não enxergo. Eu acho que nós vamos pra agulha de cego. Ó, agulha de cego é assim, velho. É aquela que põe ali. É, você engata ela aqui, ó. É. Ah. Aí, viu? Agulha de cego. Ó, essa aqui mesmo, até o... Olha, Estela, e ela não sai nunca mais aqui? Não sai, se você puxar ela... É. É. Então, outra coisa, eu... Pra gente fazer o bordado, você não pode ter avesso feio, né? Então, eu faço assim, eu faço um nozinho, ó. Cadê o nozinho? Faço um nozinho. Nozinho bem pequeno. Corto. Nossa, que tesoura bonita! Ai, ah, eu adoro tesoura. Ó, então vocês pegam, levanta essa uma beiradinha aqui para não ficar o um nozinho aparecendo. Daí começa aqui. Ó, Belinha de baixo das suas pernas. Ó é. E aqui tem Belinha aqui. Oi, Belinha. Eu tenho uma Belinha lá em Londrina que é a cachorrinha do meu filho. Ó, daí você vai pegar aqui. Vamos fazer o primeirinho aqui. Ó, vamos fazer o primeiro. Ó, bem pequenininho. Eu comecei a fazer uns meus aqui, ficaram bem grandes. Vai pegar, vai medir pra ficar tudo igual. Tem um mosquito aqui, sai. Ó, vai fazendo uma laçadinha. Ó, vai arrumando. Sempre é bom você dar uma puxadinha assim na linha. Quanto menor você fizer, mais bonitinho vai ficar. E com fio só, viu, gente? Eu fiz com dois, ficou meio grosseirinho. Ah, claro que aqui eu não vou terminar tudo, né? Vocês pegaram? Então, ó, tá vendo essa linha? Sempre a linha pra trás. Né? Ó. Aí vai pega aqui ó e passa por dentro. É um caseadinho, tá vendo aqui? Segura? Deixa eu mostrar esse aqui. Ó, esse aqui eu, foi o meu primeiro que eu fiz. Então eu fiz com dois fios. Então ficou meio grosseiro. Não ficou bacana. E ficou muito grande, ó. Então, ó, aí a gente vai aprendendo, né? Igual cozinhar. Cozinhar você faz uma vez não dá certo, depois faz outra vez dá certo. E assim vai. <laughs> então, ó, esse foi o meu primeiro trabalhinho que eu fiz. Aí depois aqui, é. Eu vou pedir pra Estela. Cadê o. Ah, esse aqui. Vou mostrar para vocês. Eu não vou ensinar aqui, porque não dá tempo. A gente tem. A Televisão tem horário. Esse aqui é o ponto atrás, ó. Gente, a minha unha eu fiz, mas olha aqui, ó, para mostrar bonitinha, mas estraguei tudo. Esse aqui é o ponto atrás, ó. Ponto atrás. Esse aqui é o ponto corrente, ó. Ponto correntinha, que isso aqui eu aprendi quando era pequena. Depois aqui eu coloquei esse um, um pouquinho de um pontinho de corrente com, como se fossem os pregadores, olha. E aqui é o, o ponto baixo que eu, eu, vocês vão passar depois um biquinho. Até a Estela falou depois para gente passar um viés embaixo. É, pode estar tá colocando nesse aqui amarelinho colocar um, um viés. Para quem sabe costurar e para quem sabe fazer, pode passar um viés aqui que vai ficar lindo. Ou pode passar um crochêzinho em volta e, e que vocês queiram fazer. Então, gente, foi o trabalhinho de hoje que a gente passou para vocês. É, eu espero que. Guarda um de óculos. Eu espero que vocês tenham gostado. Espero que eu tenha passado alguma coisa para vocês. E a gente diz que nunca deve pedir desculpa de nada, mas eu vou pedindo desculpa aí de qualquer coisa. <laughs> <laughs> Porque a gente fazer uma coisa que a gente não tem intimidade É um pouquinho difícil, né? Mas eu fiquei muito à vontade aqui no programa Eu gostei muito e eu amei Então esse aqui que vocês já viram no, no, no programa, né? O primeiro, ó Então agora eu trouxe aqui uma caixinha, né? Que tudo que a gente faz tem que colocar carinho E eu gosto de colocar carinho A gente pode dobrar, depois até já foi passada esse daqui, mas a gente já mexeu tanto. É claro que depois a gente vai lavar, né? Enfim, ó. Aí uma caixinha assim, daí se aqui já tá forradinha com papel de seda. Eu quero mostrar o bordado. Acho que aqui ficou muito grande. Ó, daí aqui vocês fazem uma caixinha. Ou faço o que vocês têm lá em casa, faz, põe tudo numa caixa. E aqui tem um lacinho. Que no caso é um lação. Deixa eu dar uma medida aqui. Daí a gente gosta de fazer carinho, daí a gente, nós colocamos uma florzinha aqui, ó. ó. Aí você dá pra quem você ama. Então, esse presente aqui, eu vou oferecer... É, pra minha netinha, que acho que quando esse programa já for ao ar, talvez ela, ela já tá aí, então minha netinha Luísa, Luísa com S, tá? É, a gente tá muito feliz com a chegada da minha neta, a gente tá esperando assim ansiosamente, porque eu tenho um filho único, e minha nora também é filha única, então imagina, a gente tá numa alegria bem... nem sei como falar da alegria que a gente está sentindo. E então a, previ a previsão da chegada da minha neta é na primeira semana de dezembro. É, lá em casa, todo mundo é de dezembro. Eu sou de dezembro, meu marido é de dezembro. Agora, minha neta também é de dezembro. Então, nós estamos muito felizes aí com a chegada da Luísa. E, e aqui é um presente que a gente fez com carinho. É claro que no programa Criando Ideias, né, programa saborear tinha que vir comida. <laughs> é, eu queria oferecer esse presente aqui para Estela eu fiz ontem à noite nem sei como que saiu isso aqui Estela mas vou dizer para você que eu coloquei tanto amor aqui dentro tanto carinho e tudo que a gente faz na vida a gente coloca é, carinho e, e eu sou uma pessoa que transmito muito carinho então é, uma comida que você vai fazer ela não tem preço e até eu falo sempre todo mundo fala por que que eu não faço comida para fora eu falo porque eu acho que é uma coisa com tanto amor que a gente coloca dentro da comida e, e assim eu não, não quero fazer isso para ganhar dinheiro, enfim, eu faço de carinho, faço aniversário para as minhas amigas, cozinho para minha família e a comida é isso. Então aqui também eu vejo que é da Estela que tudo que vai fazer você é um pontinho por pontinho. Então tudo que você vai receber é carinho. Então, eu queria convidar a Estela para vir aqui em forma de agradecimento, em forma de carinho. Queria oferecer esse bolinho que eu fiz ontem à noite. Nem né? sei como é, uma hora da manhã assando bolo. Ah, mas, com certeza <laughs> vai dar uma delícia. É. Mas Obrigado, não né? sei se está gostoso, mas que tem amor tem. Eu imagino. É. Então, imagino. eu queria agradecer imensamente o carinho que a Estela teve aqui comigo, é, de ter me ensinado, de, de eu estar de aqui. É, é, é igual você ensinar quem não sabe cozinhar, né? Tem que ter paciência. Então, eu na máquina eu não consegui, eu fiquei nervosa. Hein? Eu falei, aí ela queria. Não sabia se... quem mais gritava, se era ela ou a máquina. Eu fiquei nervosa com a máquina, daí a Estela, Vera, você vai. Me deu um calorão, falei, não, Estela, eu não vou é, fazer nada com máquina, porque não tenho intimidade. E depois era o prazo muito pouco para aprender, né, Estela? É. Era uma semana, né? Vera? É. Duas semanas. É. E dizer o carinho que eu tenho por você. Você é uma pessoa muito lutadora. Para quem não sabe, a Estela é química. Ela, Mas o sonho dela era viver do artesanato. Ela falava isso sempre para mim: Não, Vera, eu quero viver do artesanato. Então hoje ela não é química mais. Hoje ela é artesã, né? Eu sou. É com muito orgulho. É. artesã mesmo. É artesã. Então eu fico muito contente da Estela estar onde ela está hoje. E muito feliz, porque eu falo que eu tive uma parcelinha de culpa, uma grande culpa. <laughs> Nós começamos lá atrás e muito contente, tá? Estela, um beijão pra você. Beijo, Vera. Uma Obrigado. semana iluminada. Amém. É, agradecer mesmo o carinho que você teve comigo, agradecer muito. Agradecer aí você que está aí do outro lado também nos vendo. E desejar um feliz Natal, um ano novo cheio de coisas lindas. E espero que em 2018 nós podemos estar aqui. É, e eu já fiz, vou vir aqui costurar, vocês vão ver. <laughs> então espero que a gente possa estar tá aí mais uma vez na TV Paraná. Agradecer a TV Paraná, ao Alexandre, que acatou-se a ideia. Né? Foi uma ideia gostosa, bacana. Foi, foi. A gente pode interagir bastante. Vai ter a festa de final do ano que vai mostrar toda essa bagunça. Vai, né? vai ter uma festa aí que nós fizemos. Então agradecer, agradecer lá o pessoal da TV, o cinegrafista, os nossos editores, né? Sabrina, né, que é do, do nosso é. programa. O meu a Barbosa, Barbosa, mandar um abraço. E o pessoal lá, Lilia, o pessoal lá que que uh. é a, a, todo o pessoal, o Luciano, o o Leandro que tá aqui conosco. Agradecer bastante, dizer que é muito gostoso estar aqui e eu adorei estar aqui, tá bom? Beijo lindo, beijo, não, um beijo para vocês. Uma semana linda cheia de coisas boas para vocês, tá? É isso que a gente espera, tá? E, e tamo aí, ó, 2018, tá nós? É nós. Acelera. <tipos>